palhaço. Pra trabalhar nas minas de carboneiro. Falou. Você pode também guardar no celular. É. Eu decido quando eu me aposento. Vamos lá. Então, você queria guardar o celular antes de droga, fala do 20%. Mas agora vai ter que ser agora. Já foi. Tá. Vamos lá? Tá? Vamos lá. Você trata de conhecer. Câmera 2. Ok. Cena 4, plano 3, take 3. Eu decido. Vamos lá. A ação. Eu decido. Eu decido quando eu me aposento. Só estou interessado em ter meu cofre. Mas é um bom argumento para você usar com ele. Amanhã, no terraço do... Vamos lá. Amanhã, no terraço do edifício Antônio Passos. Antônio Passos? É Otônio Passos, velho. Amanhã, terraço do edifício Antônio Passos. Antônio. É Otônio, velho. Fica calma. Otônio Pazos. Pronto, agora vamos lá. Manda ver. Na verdade, eu só estou interessado no que está dentro do cofre. Por que você parou? Está com uma pela, manda ver. Amanhã, terraço do edifício com Otônio Pazos. Corta! Salve de palmas pro cliente, falou!